Aqui, ó, galera, pra quem fala que palha de ventre lá 1.8 no rasta, ó. O único problema é que não pega é freio. E ó, carretinha aí, ó. Cheguei aqui lá do Baratão, ó. 35 sacos de 20 quilos cada um. 750 quilos. Ó. Aqui, ó. 39 quilos cada caixa dessa aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Essa daqui tem, ó. Esse piso aqui é maior que o outro, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 dessa aqui, ó. Cadê o peso dela? No conto. Ó, 40 quilos. Cada uma dessa aqui, ó. 40 quilos. Deitei os bancos, cabe o pisão de 80 por 80. Tá uma máquina ali. Aí o trem vai embora. Subi e sobe de boa, mas freio não tem freio não. O único risco é esse. Mas essa é a mais velha, mais nova, tem miozinha de freio.